dinossauro mexer? Muito legal. E vai ter muito mais brinquedo aqui, gente, pra nós ver, testar, né? Então deixa o like, se inscreve no canal e vambora pro vídeo, hein? Bom demais a conta, mas não dou conta de colocar as corzinhas. Mas é pra brincar, é bom demais mexer, vocês verem, gente. É muito bom. Olha aí. Agora, gente, outro. Vamos pra esse daqui, ó. Esse é muito bom, também gosto muito dele, ó. Você estica ele, se aperta. E, gente, o nome que eu vou dar pra ele, como o Pedro me deu ele, eu chamo ele de Pedrinho. Pedrinho, é pra vocês verem, gente. Olha aí. Ele estica? Ele estica, olha. Nossa, ele é muito legal. Ele é muito legal, é. Parece que tem um tanto de coisinha dentro dele. O que, que é isso aí? Tá vendo que é uma estrela? Ó, deixa eu mostrar mais bem a estrelinha. Estrelinha. Ah, entendi. É gostoso brincar com ele? Muito gostoso. Gostou de várias contas. O Pedrinho é bom demais mexer nele. O Pedrinho, vai vocês verem, gente. Bom demais mexer. Gostei. Nele. Também brinquedo gostei. Bacaninho. A perninha dele também estica? Estica, ó. E não rebenta? Não rebenta, é muito difícil. Oh, gostei desse daí, hein? Também. Olha, gente, legal de maracona. Agora o próximo, gente, vai ser esse. Ah, aqui traz, você vê, gente, como é que mexe. Deixa eu ver, pra gente ajudar. Ah, primeiro você tem que ir apertando ele. Ah, entendi. Agora depois é sacudir. Sacode, sacode. É, tá bom. Uai, falhou, hein? Deixa eu ver. Eu acho que tem que ser depois que você tirar do pacote, não? Ué, tem um trem. Deixa eu ver. Que é isso? Ai, eu já achei como que é. Porque assim, ó. Oi, gente, não sei não, mas que parece que... Vamos testar de novo. Barulhinho. Que barulhinho é esse? O que que tá acontecendo aí? Parece que uma coisa vai explodir. Explodir? Oi, deixa eu ver. Mas ele tá do mesmo jeito. O que que tá acontecendo aí? Tá enchendo. Será? Aí tá mais gordo. Ele tá enchendo depois tá que você deu um tapa nele, ele encheu? Tá enchendo. Oh, ele tá enchendo mesmo. Tá enchendo. E começou a ficar gelado, né? É. Começou a ficar muito gelado. Ele tá virando uma pelotinha. Tá virando. Ó, barulhinho. Olha. É, deu pra ouvir. Mas será que ele tem que explodir isso? Não, é só essa bolinha aí, eu acho, pra você brincar. Acho que é porque ele é bonitinho, né? É. Você gostou desse aí? Gostei. É legal? É legal. Ah, mas já sei, de que vai encher e do nada vai explodir. Não, eu acho que não explode, não. Acho que é só assim. Tem uma coisa aqui dentro. E ele tá inchando mais. É presente que tem aqui dentro. É claro. Então é bom esse. É, agora? Ah, esse aqui é os pops agora. Ah, você gosta desses aí? Esse aqui é os pops. Ó, gente, olha o barulhinho. Ai, ai, ai. Você gosta de brincar com pop-it? Bom demais, agora o outro. Um é bem pequenininho. Um é bem pequenininho, aí tem um próximo, aí tem um grandão. Qual desse você mais gosta? Qual desse? Eu acho que esse. Você gosta mais do pequenininho? É, ele é muito bom também. Todo aqui é bom. Ó, o barulhinho. Você brinca muito com isso? Brinco, agora é o próximo. Aí, bom. É bom demais, agora. Esse daí faz um barulho diferente. Ó. Bom demais. Tá fazendo barulho ainda a bolinha? Tá, encheu muito, viu? Então a gente descobriu o que que a bolinha faz. Ela tava vazia, ela encheu sozinha. Então é isso que ela faz. Ela vira uma bolinha cheia. Bom demais aqui, viu, gente? E você sabe contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Então esse tem 9. Aqui, gente, tem um alfabeto. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Parabéns! Vou contar quanto tem agora. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 bolinhas. Agora vamos pra esse. Vamos pra esse então. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Aê! Você sabe mesmo, hein? Então vamos lá. Qual é o que tem menos bolinhas? E qual que tem no meio? Que não tem... Ah, e qual ganhou? Aí! Agora vamos pro próximo, hein? Qual que é o próximo? Vamos pro próximo? Qual que é o próximo? Ai, né? Que gracinha! Que lindo! É um povo feliz? E um povo triste. Eu vou testar com você. Gente, ele fica triste e felizão. Ah, e você tá feliz, né? Você tá triste? Por quê? Ah, então eu acho que eu vou te dar uma coisa. Você vai ficar muito feliz. Toma. Você continua triste? Meu Deus. Deixa eu ver o que eu vou te dar. Ah, já sei. Vamos ver se o seu humor vai melhorar? Aê! Você ficou feliz agora? Quê? Não? Não, obrigada. Tá gostoso? Mais. Ah, então agora não é hora de comer, não. Agora é de brincar. Próximo! Olha! Que é isso aí? Que meleca! Que meleca? Ai, vai fazer bagunça, não vai? Vai! Ah, esse daí a moça falou que tem uma coisa dentro. Na hora que você mexer, que você vai ver. Abre aí pra gente ver como que é. Olha, gente! Que é isso aí? É uma moeda. Moeda. Mas o que é isso em cima dela? Que é isso? Tem um papelzinho. Papelzinho? Tem mais alguma coisa? Tem? O que será? O que será? O que será? Deixa eu ver, deixa eu ver. E é uma coisa que tá vendo? Ai, credo, que meleca. Que meleca é essa na sua mão? Que é isso? Que é isso? Mexe nessa meleca aí. Tá grudado, não quer sair. Deixa eu ver, bem de pertinho. Isso é uma bolacha dentro da meleca? Uma bolacha de brinquedo? Legal. Isso é pra quem quer fazer muita sujeira, né? É, peraí, ó, faz uma bolha. Já foi? Vi. Ó, agora fazer outra bolha. Me fala aí, é bom brincar com isso? É bom demais, fazer outra bolha amanhã. Você gosta de brincar com isso também? Gosto. Não virou, foi nada. Ah, já sei o que eu vou fazer aqui, ó. O que que você vai fazer? Ó, tá vendo, né? Ela aqui. Isaac, você não fez aquele dia um balão pra mim e falou que era um poppet? Uhum. Por que você não faz pra mostrar pra galerinha que você sabe fazer um e ensina eles a fazer? É mesmo, gente. Vou fazer. Gente, aqui, sabe essas bolinhas? Já coloquei na água pra crescer, gente. Tá dando uma garrafa pra fazer um esqui. Pra ficar mais fácil, né? Ficar mais fácil aqui, ó. Então vamos lá. Qual cor que você quer? Você quer verde ou branco? É. Então vamos lá. Como que é? Ensina aí pra mim fazer. Olha aqui. Abre o balão. Abre o balão. Agora coloca aqui. Aí, agora é só descer. Ah. Aí, segura aí pra minha mão. Aqui, ó. É o jeito de colocar a bolinha lá dentro, é isso? É. Tá bom, né, mãe? Gente, acho que vai ficar bom, hein? Vai ficar bom demais esse. Se fosse com o balão transparente, ia ficar melhor. Ia ficar um chique. Imagina as bolinhas, ó, gente. Tá vendo? Se aperta. Aqui. Que legal. Ficou muito bom, gente, as bolinhas. Aqui. Mas como que é a sensação? É boa? Boa demais, é. Então é um brinquedo legal. Um brinquedo muito legal, é assim, gente. Ah, deixa eu mexer um pouquinho. Olha que é bom, né? Nossa, Isaac, é diferente. Muito bom, né? Olha, que legal. É muito bonito também as bolinhas. É a mesma coisa do outro, né? Você se sente? Confortável. É isso aí. Mas o que você precisa da minha ajuda mesmo é? Esse daí.
isso aqui que nós vamos fazer agora. E nós vamos precisar do que para fazer esse? Um balão branco e um verde, gente. Olha, vamos precisar da água. Mas também. As pessoas escolhem a cor que elas querem, né? Você escolhe as cores que vocês querem. Aí o que que precisa mesmo, Isaac? É a água, os balões com a cor que vocês quiserem e a tesoura. Ah, entendi. Ó, mãe, pega o balão aí. Porque criança não pode mexer com tesoura. Não vai pedir. Pode mexer com tesoura, gente. Aí tem que pedir a mamãe pra ajudar. Tem que pedir a mamãe pra ajudar. Entendi? Então eu vou cortar o balão pra você. Ah. E me fala aí, é pequenininho que corta? É pequenininho que corta. Ah, tá. Não tá de lugar? É, tá de lugar, bom. Gente. Então vamos lá. Ó, pequitinho, do jeito que minha mãe tá cortando. 3 furinhos, tá bom? Tá. Aqui, gente, ó, vou aqui, fechei. Depois que eu cortar, o que que eu faço? Colocou o balão dentro do verde. Ah, muito bem. Tô aprendendo, hein? Olha, gente, muito bom mexer. Aí eu tenho que enfiar bem direitinho, chegou. Bem direitinho. Enfia bem direitinho, hein? Quase, hein? Quase. Ó, e já enfiou lá dentro, ó. Já enfiou. Então, e agora? O que que eu faço aqui? É água. Ah, então eu vou colocar... Ah, vou pegar o funil, não é isso? É. Aí eu coloco aqui na boquinha do balão. E coloco de pouquinho em pouquinho, não é isso? É um pouquinho, ó. Eu acho que deu, né? Acho que deu. Que pode mais um pouquinho. Agora sim, não é isso? Agora é só eu amarrar? Agora é só amarrar, já que vai ficar bom, não é mexer igual isso. Só que tem que tomar cuidado, porque tem que ser num lugar que pode molhar, né? É. Aí amarra e tampa o amarrado com a outra, não é? Oi, e isso vai fazer... Ah, isso vai apertar também. Olha, gente, ó. Ó, se aperta, vai sair um branco, aí você vê. Pode até encher mais um pouquinho de água, né? Pode até encher um pouquinho de água, né? Eu, minha mãe... Mas é bom? Muito bom. Você aprovou? Aprovei. Muito bom. Gostei também, achei interessante. Ah, mas eu quero brincar também. É, brincar, né? Muito bom. Então, vamos lá. Agora eu quero saber quais são os que você mais gostou. Eu gostei muito desse e desse. É, do balão também gostei muito. Desse também que é muito fofinho. Deixa deixar aqui, ó. Qual que você mais? Gostei do cubo. E você gostou de tudo, hein? Então é todos. É todos, gente. É todos. Cê, então você gosta de todos. Gostei de tudo. E a galerinha, gostou? Ô, gente, se você gostar, deixa o like, se inscreve no canal e é fofinho, gente. Espero que vocês tenham gostado. E comenta pra ficar bom, hein? Só alegria, sempre todo dia.